Box 9, bandoleiro do Rancho LB, o ginete Bruno Vermutti. Nota das andaduras, 7. Rajada nota 8,5. Troja 8,5. Retificando 9,5.
Nota do último, 9. Volapié, nota 9. Calma, Bruno. Calma, Bruno. Volta sobre patas, 9,5. Penalizado por não iniciar movimento de parado. Desmontar e montar não pontuou. Nota do recuo, 3 pontos. Soma total, 55,5 pontos. Faremos o intervalo para a passada do Rastelo.